Livro de 1 Pedro, capítulo 4. Obrigado, irmã. Deus abençoe. Versículo 12, 13 e 14. Amém? 1 Pedro, lá no final da Bíblia, quase lá no finzinho, viu, irmãos? Capítulo 4. Versículo 12, 13 e 14. Quem achou, diga amém. Louvado seja Deus. A palavra de Deus diz assim: amados, não estranheis o fogo ardente que surge no meio de vós, destinado a provar-vos, como se alguma coisa extraordinária vos tivesse acontecendo. Pelo contrário, alegrai-vos na medida em que sois coparticipantes do firmamento de Cristo, para que também, na revelação da sua glória, vós alegreis, exaltando, se pelo nome de Cristo sois injuriados, bem-aventurados sois, porque sobre vós repousa o Espírito da glória de Deus. Amém? Eu vou pedir a você que feche sua Bíblia, põe ela no banco ou aí no seu colo, algum lugar aí que não te atrapalhe. E preste atenção na mensagem. Porque eu creio que Deus vai falar um pouquinho conosco aqui. Nós vamos andar um pouquinho para lá, andar para cá. E Deus vai nos dar vitória. Nós vamos sair daqui vitoriosos em nome de Jesus Cristo. Porque, amados, a cruz de Cristo, ela é para os crentes. A palavra de Deus, ela é para aqueles que querem receber a palavra de Deus. A palavra do Senhor, ela vem de encontro conosco quando nós estamos necessitados e precisamos de ouvir algo da parte de Deus. E clamamos ao Senhor e Deus, ele vem nos falar, ele vem falar conosco. Mas às vezes passamos desapercebido pela palavra, passamos pela palavra e não prestamos atenção no que a palavra, ela tem nos falado. Às vezes Deus, ele tem agido nas nossas vidas e nós não temos observado as mãos de Deus sobre nós. As coisas de Deus têm acontecido em nossas vidas e às vezes nós não temos parados para pensar, para ver, observar, e às vezes nós ficamos pedindo: Deus, fala comigo, Deus, age na minha vida, Deus, mostra o seu querer, fala, Deus, se mostra, se manifesta, e às vezes passa desapercebido. E o que me chama a atenção, uma palavra que me chamou a atenção nesse versículo que nós lemos foi o extraordinário, ou extraordinária. Isso, essa palavra, ela significa, ou seja, o extraordinário significa aquilo que nós nunca vimos. Não é isso, pastor? Aquilo que é algo novo, aquilo que é novidade. E às vezes nós ficamos pedindo para Deus: faça algo diferente, mas nós às vezes não observamos Deus agir nas nossas vidas. Eu quero começar a ministrar esta palavra e quero levar a igreja a meditar. Não precisa abrir sua Bíblia, somente preste atenção.
O livro de Gênesis, do capítulo 6 ao capítulo 9, ela nos conta a história de um homem chamado Noé. Ela nos conta a história de um homem que tinha obediência a Deus. Ela nos conta a história de um homem que observava a vontade de Deus. E a Bíblia vem começar no capítulo 6 do livro de Gênesis com Deus conversando com Noé. E Deus expondo a Noé aquilo que era o sentimento dele, o pensamento dele. Deus dizendo a Noé que resolveu dar cabo de toda a carne, todo ser vivente, acabar com tudo, mas... E deu algumas ideias para Noé, ou seja, deu algumas ordens para que Noé construísse uma arca, construísse algo que nunca naquele tempo ninguém tinha visto. Deu as medidas, os côvados para cima, para baixo, largura, tamanho, altura, e deu a ele também quem iria entrar naquela arca. Após a arca estar pronta, aí então Deus ele resolve mandar chuva com abundância sobre a terra. A Bíblia diz que a terra, após Noé ter entrado dentro da arca, aquilo já era uma coisa que nunca ninguém tinha visto, um barco daquele tamanho, nunca ninguém tinha visto chuva naquela época. Aquilo já era algo diferente para aquele povo. Aquilo já era algo de extraordinário, porque o povo nunca tinha visto aquilo, mas estava acontecendo. Após longos anos de trabalho daquele homem e sua família, a arca foi pronta. Deus então dá uma ordem para Noé que entrasse na arca, colocou os animais que eram para ser colocado, fechou-se a porta da arca e a Bíblia diz que vieram as chuvas, 40 dias de chuvas. Chuva tamanha que no qual foi enchendo a terra, abriu-se as comportas do abismo, do céu, vinha água de cima, água de baixo, e a Bíblia diz que a água foi enchendo e foi levantando a arca. Até então, aquela arca estava pairando sobre as águas. Quando Deus ele já deu cabo de todo ser vivente, quando Deus estava ali trabalhando para acabar com aqueles que foram, que foram rejeitados por Deus, aqueles que não tiveram êxitos na presença de Deus, quando a arca está já pairando, com seus suprimentos, os animais, sua água, para eles poderem beber, tomarem, a Bíblia diz que aquela arca ficou 150 dias sobre as águas. Aquilo já era uma coisa de extraordinário para Noé. Noé nunca tinha visto aquilo. Mas eu quero dizer uma coisa, irmãos. Que quando Deus ele estava trabalhando para executar o seu plano, Noé e sua família estavam em segurança dentro da arca. Noé estava em segurança e Deus executando o seu plano. Mas quando já está o plano executado, quando a Bíblia diz que todo ser vivente já tinha morrido, falecido, então a Bíblia diz no capítulo 8 e no versículo 1 que lembrou-se Deus de Noé. Lembrou-se Deus de Noé. Aí então eu quero dizer para você, a Bíblia não diz que aquela arca tinha um leme, mas eu quero dizer que Deus toma o leme da arca e conduz aquela arca para o Monte Ararat. A Bíblia diz que sopra o vento, a Bíblia diz que fecha as comportas do céu e fecham-se as fontes do abismo e as águas vão se minguando. Aleluia! Eu quero dizer para o irmão, para a irmã que aqui está nesta noite,
que se você olha para a direita e olha para a esquerda, ou seja, de norte a sul, leste a oeste, e só vê água, só vê mar, não vê saída na tua vida, eu quero dizer para você que Deus está no controle da tua vida. Eu quero dizer para você que Deus está no comando. Não temas, não se desespere, não se descabele, não entre em pânico, porque Deus, Ele está no comando da tua vida, aleluia. E nós vamos entender que o Senhor Jesus Cristo, Ele se faz presente nesta noite, aleluia, porque você está aqui para adorar, engrandecer e exaltar o nome do Rei Jesus. Oh, glória a Deus! Aleluia! Jesus está no controle da arca. O gozado que nunca ninguém viu aquilo tudo. Mas de repente esse negócio de arca, um barco grande, começa a chover, vem água, vem o mar, vira o mar. Ah, meu Deus do céu, que coisa doida é essa? Era o juízo de Deus sobre a terra. Era o juízo de Deus sobre a terra. Aleluia. E se nós olharmos para a palavra de Deus, nós vamos entender que Moisés, quando ele tirou aquele povo do Egito e começaram a caminhar no deserto. Deserto, você procura água, você não acha. Deserto, você procura comida, você não acha. Mas Deus leva aquele povo para o deserto, muita gente. Deus leva aquele povo para o deserto. E começando a caminhar aquele povo, primeiro Moisés chega lá na sarça, no monte. Quando ele sobe no monte, ele vê a sarça ardendo, pegando fogo e não se consumia. Isso é algo extraordinário, porque no deserto uma sarça era normal, pegar fogo, mas não se consumir, irmão, não, isso não era normal. Aleluia! Aí depois Moisés vai, tira aquele povo, leva o povo todo para o deserto. E no deserto ninguém tem comida e ninguém tem água. Mas quando eles ficam com fome, aleluia, a Bíblia diz que vem maná do céu. A Bíblia diz que vem carne, vem codorna. Quando eles têm sede, sai água da rocha. O que eu quero dizer para você, Deus não vai te deixar passar fome nem sede. Seja no deserto, seja no mar, Deus está no controle da tua vida. Acredite, irmãos, aleluia. Oh, glória a Deus. Deus está no controle da tua vida. E às vezes nós ficamos olhando para as coisas que estão acontecendo do nosso lado e falamos, puxa vida, o que está acontecendo? Olha, enquanto Deus está tratando, aleluia, com as pessoas do teu lado, você está em segurança. Foi como o pastor disse, crise está para o lado de lá, crise está para o lado de cá, mas quem está em Cristo Jesus, a crise não pega, a crise não chega, você não vai perecer, você não vai passar fome, Deus vai trazer o maná para você, aleluia! Oh, aleluia! Meu Deus, Jesus está no controle do barco, irmão. Jesus está no controle do barco, não se desespere, não entre em pânico, não fique com medo, se descabelando todo. Ah, meu Deus, o que vai acontecer? O que vai acontecer? Dobra o joelho no chão e vai para a oração. Tu vai ver Deus bradar na tua vida. Aleluia! Meu Deus, aleluia! Tu vai ver Deus bradar na tua vida. Não adianta entrar em pânico, em desespero. Não adianta. A única coisa que adianta para o crente é dobrar o joelho e orar.
clamar ao Senhor, pedir misericórdia, é a única coisa que adianta para o crente, mas isso ninguém quer fazer, perder tempo, orar, vou nada, a irmã chamou para oração, aleluia, olha aqui, deixa eu contar por alto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, chega, vou contar mais, se viesse as 30 já estava bom, né, irmã? Se viesse as 30, mas vai vir 4, 5, 6, mas tá bom, Deus vai ouvir a oração, Deus vai ouvir você clamar, as que você não vem, as que vêm, vai orar por você, Deus vai atender o pedido dela, e vai te incomodar na tua casa, para no próximo você vir, eu quando eu oro aqui na igreja, eu oro dessa forma, Deus, incomoda o irmão lá, Deus não deixa ele ficar sossegado, envia o anjo e cutuca o rim dele lá, para ele vir orar. Aleluia! Eita, agora, nosso Deus é bom, irmão. O nosso Deus, ele é maravilhoso. O povo no deserto, estou com fome, Deus. Deus manda o maná ao extraordinário acontecendo. Ninguém nunca viu isso. Estou com fome, Deus. Deus manda codorna, come carne ao extraordinário acontecendo. Ninguém nunca viu isso. Estou com sede, Deus. Toca na rocha, Moisés. Pá, uma mina d'água. É o extraordinário. Nunca ninguém viu isso. E você? O que está precisando na tua vida? Hã? Exercer a fé. Exercer a fé. Aleluia. Está precisando exercer a fé, irmão. Para você poder contemplar o sobrenatural. O extraordinário acontecer na tua vida. Hoje de manhã eu vi um vídeo, mandaram um vídeo para mim, não, eu vi no Facebook, uma igreja lá no Peru, um menininho com paralisia cerebral, acho que eu mandei para alguns aí, não sei, com paralisia cerebral, e aquele menininho, acho que o pai dele colocou ele na frente do pastor, e o menininho ficava assim, sabe como é que é, né? Não para quieto, né? E fica por causa da paralisia, e o pastor começou a orar e pôs a mão nele, ele saiu andando normal. Sabe por que que nós não vemos isso, irmão? Acontecer no nosso meio? Porque nós não temos audácia na presença de Deus. Nós não somos crentes audaciosos na presença de Deus. Nós não somos crente, aleluia, que vai além do que nós estamos vendo, que vê, enxerga o mundo espiritual. É por isso que nós não vemos as coisas acontecer no nosso meio, porque a nossa visão é curta, a nossa visão é pacata, a nossa visão não vai além, não enxerga o horizonte de Deus, aleluia. Oh, glória! Se nós abrimos os nossos olhos espirituais, nós vamos contemplar coisas, aleluia, que nós nunca vimos. Aí nós podemos dizer, esse é um extraordinário, é a maravilha de Deus na nossa vida. Temos uma passagem bíblica, quando o povo chegou lá para pegar Eliseu, ou seja, quando o povo foi cercar Samaria, é isso, pastor? Samaria, Eliseu, o homem lá, o moço, o servo dele, saiu lá fora, né? Viu lá os soldados do inimigo, mas não viu o soldado de Deus, o exército de Deus. Mas aí Eliseu saiu e falou, oh, Deus, abre os olhos dele, para que ele veja, menino do céu, o morro lá, a montanha estava cercada de carros de fogo, cavalo de fogo, aleluia. Isso é o que nós temos que ver, de olhar e ver o sobrenatural, aleluia. Agora, quando vem a prova, nós entregamos. Vem o deserto, estou com sede, ai, vou morrer, ai, não aguento, ai, já cai para o chão. Estou com fome, ai, vou morrer, estou com fome, já cai para o chão. Irmão, levanta e anda, caminha. Está o mar na minha frente, eu não sei o que eu vou fazer, eu vou morrer afogado, eu não sei mais nadar. Mas você tentou entrar na água? Você tentou chegar lá do outro lado? Não. O que você fez? Sentou e cruzou as pernas. Aí não vai acontecer nada. Não vai acontecer nada. Porque você não tem exercido fé.
Porque você não tem deixado Deus agir na tua vida. Porque os problemas do dia a dia, o corre-corre do trabalho, tem cegado, tem te tirado a visão espiritual. E não tem permitido que nós enxergamos o espiritual. Aleluia! Mas nós, como cristão, devemos abrir os nossos olhos. Nós, como cristão, deveremos, aleluia, estar atentos e clamar pelo sangue de Jesus Cristo. Clamar pela providência de Deus. Deus estava no controle na vida deste povo que estava no deserto. Aleluia. E é diferente você? Não. É diferente você de Noé? Não. Tem uma diferencinha aí. Noé, a Bíblia diz que ele viveu 900 anos. Você não vai viver isso, né? Mas a matéria, irmão, a matéria é a mesma coisa. O espírito humano é a mesma coisa. E o que, que eles fizeram para alcançar a graça de Deus? Obedecer a Deus. Hoje nós estamos obedecendo o homem e se esquecendo de Deus. Estamos se entregando mais no dia a dia para o homem e não se entregando para Deus. Fica difícil. A Bíblia nos fala algo lá em, no livro de Marcos, no capítulo 4, e do versículo 35 ao 41. A Bíblia nos conta que o Senhor Jesus despediu um povo ali, entraram no barco, e foram passar para o outro lado da margem do rio, um rio grande, talvez um braço do mar. A Bíblia conta que no meio do mar, no meio daquela passagem, Jesus estava deitado, dormindo. E o povo ali remando para chegar do outro lado. Até então eu acreditei assim que Jesus não estava no controle. Jesus estava dormindo, descansando como homem. Aleluia. Mas aí quando a tempestade chega de surpresa, pega aquele barquinho, joga ele para lá, joga ele para cá, ponto de ir a pique, ou seja, ponto de afundar. Aí os homens, ou seja, o moço chega e diz: olha, mestre, mestre, não te importa que perecemos? Olha aí o vento, a chuva que está aí, vai nos afundar. Aí Jesus, eu creio que Jesus dá uma acordada assim, dá uma sacudida, bate a mão ali na sua roupa e diz: calma. Eu vou tomar a frente agora, eu vou tomar o leme, eu vou entrar agora na direção do barco. Ó, ó vento, para, ó mar, aquieta-te. E diz o que a Bíblia, que o vento cessou, a água cessou, o povo maravilhado olhou: nossa, quem é esse que até o vento e o mar obedece? Esse é Jesus, irmão, aquele mesmo Jesus que estava lá, que o vento e o mar obedeceu, está aqui hoje para cuidar de mim, cuidar de você. E continuando a palavra, no final aqui, o 41, é o último versículo, e o versículo primeiro do capítulo 5, a Bíblia diz que Jesus chegou do outro lado da margem. Ele chegou numa cidade chamada Gadara. Ai, meu Deus do céu, ali a Bíblia diz que existia ali, aleluia, um endemoniado que vivia no sepulcro, e que quando passava alguém por aquele pedaço, não podia passar, porque aquele demônio atacava, aquele demônio pegava. Mas a Bíblia nos conta que quando aquele demônio viu Jesus ali na praia, ou seja, vindo ao lado dele, a Bíblia diz que ele correu ao encontro de Jesus. Quem sabe aqueles curiosos de longe, olha lá, mais um, quero ver o que, que ele vai fazer, ele vai pegar isso aí agora, vai acabar com ele. Mas a Bíblia diz que quando ele chegou, aleluia, no capítulo, no versículo 6, a Bíblia diz que ele prostrou-se diante de Jesus e o adorou.
Isso é maravilhoso, isso é maravilhoso. Aí depois pediu permissão para Jesus: olha, deixa eu entrar naqueles porcos ali, vai lá. A Bíblia diz que eram mais de, eram 2,000 porcos, e os porcos se precipitaram e caíram abismo abaixo no mar. Aleluia, isso é extraordinário, porque nunca ninguém tinha visto alguém, aleluia, com certa e tamanha autoridade, aleluia, diante daqueles demônios. Oh, meu Deus do céu, sabe o que acontece? Esse Jesus que nós estamos falando, que foi lá, repreendeu o vento, repreendeu o mar, foi lá, repreendeu o demônio, aleluia. O interessante é que a minha Bíblia e a tua Bíblia fala que Jesus é o mesmo ontem, é o mesmo hoje e será eternamente. Então esse Jesus que estava lá com tanto poder e autoridade está aqui hoje. É, sabe por quê? Porque ele morreu na cruz do Calvário. Ele morreu na cruz do Calvário para que esta igreja estivesse aqui hoje. Ele derramou sangue, pagou o preço com sangue, para que você e eu estivéssemos aqui hoje. Ele tirou você do meio da prostituição, tirou você do meio do roubo, do assalto, das drogas, tirou do meio da imundícia, do meio da sarjeta, e te colocou aqui como príncipe de Deus, como príncipe. Aleluia, glória a Deus. É, e o interessante é que tem muito crente bicudinho, né? Tem muito crente: ah, eu vou na igreja porque o fulano. Amor, tu vem na igreja por causa da palavra de Deus ou por causa de mim? Se for de mim, você está perdendo tempo. Bastante, hein? Se for por causa de mim, você fica na sua casa vendo Fantástico, você ganha mais. Ganha. Sabe por quê, irmão? Eu sou igualzinho você. Igualzinho, não muda nada. Como arroz, como feijão, como carne, como linguiça, como ovo. Bebo Coca-Cola, Guaraná, Tubaína, como doce. Como doce. Você também faz isso, não faz? Então, que diferença tem eu de você? Nenhuma. Então, se você veio aqui por causa de mim, você está perdendo tempo. Mas se você veio aqui para ouvir a palavra de Jesus, aí você vai vir e ganhar a sua vitória, levar com verdade aquilo que pertence a ti. Deus, ele é maravilhoso. Deus é bom. Eu não valo nada, mas Deus é bom. Deus, ele é maravilhoso. O que mais nós temos aqui para falar de Deus? A Bíblia diz no livro de Jó, no capítulo 41 e no versículo 22. Aí que beleza, que até a tristeza, diante dele, até a tristeza salta de alegria. Tem motivo para ficar triste? Por quê? Deus está no controle da tua vida. Deus está no controle da tua vida, vai ficar triste porque até a tristeza salta de alegria. A Bíblia diz que aonde Jesus chega, ou seja, onde a luz chega, as trevas não prevalecem, e é bem verdade. Porque se há um escuro, se a luz da igreja está apagada, está escuro, é trevas. Mas quando você aperta um botãozinho, plap, acendeu as luzes, cadê as trevas? Foi embora. E é esse Jesus que está na tua vida. É este Jesus que você veio adorar hoje. Cristo, ele é maravilhoso. Glória a Deus por isso, por você estar aqui. Glória a Deus por isso, por ter essa igreja linda, bonita, com bancos aqui embaixo, bancos lá em cima, galeria, ar-condicionado. Olha o que Jesus faz para você, irmão. E tem palavra. E tem palavra, tem Bíblia. Tem Bíblia. Tem alimento. Sim, bem que muitos não gostam, né? Não posso fazer nada, mas tem. Tem feijoada de vez em quando.
aquela bem forte mesmo, com orelha de porco, cor de porco. Eu não gosto daquilo lá não. Mas tem. Em vista de muitos lugares por aí que a gente vai, irmão, às vezes a gente vai visitar igrejas por aí que dá até raiva. Dá raiva. Você vai assistir um culto, dá desânimo. Porque não tem palavra, tem mentira, tem heresias. Minha netinha está braba hoje. Olha. Mas aqui na nossa igreja tem palavra de Deus. E só não entrega a vida para Jesus, só não deixa Jesus entrar no barco aquele que não quer. Porque Jesus está à porta, Ele está batendo, Ele bate na porta. E Ele disse, se alguém ouvir, aleluia, e abrir a porta, eu entrarei e cearei com Ele e Ele comigo. Aí Ele diz também, eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, vai entrar, vai achar pastagem, aleluia. Oh, glória a Deus, eu amo esse Jesus, aleluia. Oh, meu Deus. Agora, se você está sendo caluniado, se você está sendo irritado, se você está sendo prejudicado por causa de Cristo, alegra-te. Alegra-te. Aleluia. Se você tem sido atacado por causa de Cristo, seja você um vencedor. Aleluia. Porque a Bíblia diz bem-aventurado, nós lemos aqui bem-aventurado. Bem-aventurado é aquele que desfruta da graça de Deus. Então nós temos que nos alegrar, porque Jesus nos chama de bem-aventurado, porque nós estamos desfrutando de uma graça celestial. Aleluia. Estamos desfrutando de uma graça celestial. Aí a Bíblia nos contou também no versículo que nós lemos aqui, no último versículo, aleluia, que nós lemos no 14, bem no finalzinho diz, olha aqui, ó, o que está dizendo, bem-aventurado porque sobre vós repousa o Espírito da glória de Deus. Ora, a Bíblia diz em 1 Coríntios capítulo 3 e o versículo 16, não sabeis vós que sois casa e morada do Espírito Santo? Então é bem verdade que a glória de Deus, que a graça de Deus habita em mim e habita em você. Se você é casa de Deus, é morada de Deus, então dê glória a Deus, porque Deus está na tua vida. Oh meu Jesus, quer ver algo de Deus acontecer na tua vida, irmão? Deixa Jesus te conduzir. Quer ver algo de maravilhoso na tua vida? Deixa Jesus te conduzir. Esquece as picuinhas. Esquece tudo aquilo que machucaram você. Esquece. Porque a Bíblia diz que nós temos que liberar perdão para que Deus venha nos perdoar. Se nós não liberarmos perdão, Deus não libera perdão sobre nossa vida. E quando Deus não libera perdão sobre a nossa vida, nós ainda estamos debaixo de maldição e não das graças de Deus. Porque não recebemos o perdão do Criador. Como nós queremos receber Deus em nossas vidas? Como nós queremos preparar o nosso coração para que o Espírito Santo venha morar dentro de nós? Se dentro do nosso coração existe ódio, existe rancor. Aí muitas pessoas dizem, irmão, eu perdoei o fulano de tal, mas eu não quero nem ver a cara dele, então tu não perdoou, irmão. Faça uma ratificação porque não perdoou. Eu perdoei, perdoo ele, mas eu não quero nem passar perto, não quero nem ver, eu vou passar de longe. Irmão, eu sinto muito dizer, então não houve perdão. Não houve perdão. Não tem como Jesus tomar o leme do barco aí. Não tem como Jesus conduzir o seu barco na tempestade para um porto seguro. Não tem como.
Não tem como Deus levar você em segurança do outro lado e ancorar você num pier tranquilo, seguro. Não tem como. Mas quando você liberar perdão e perdoar de todo o teu coração, aleluia, a ponto de abraçar sem hipocrisia aquele que te machucou, aí então Deus vai olhar do céu e dizer: a partir de hoje, eu tomo o leme da tua vida e te conduzo. Oh Jesus maravilhoso, glória, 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 glória. Aí eu posso falar com você com toda prioridade. Diante dele a tristeza salta de alegria. De quem? Diante dele de quem? Jesus, o Eterno. Aleluia. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Rei. Para que Deus possa agir nas nossas vidas. Vamos entender isso. Temos que deixar Deus tomar conta da nossa vida. Não se preocupe com o homem. Não se preocupe com um homem que possa ser mais brabo ainda do que você. Brabo, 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 brabo. Jesus acalma esse leão. Jesus põe esse leão para dormir, irmão. Jesus põe esse leão para ficar bem quietinho. Ele vai rugir de vontade de te pegar, mas não vai pegar, porque Jesus, ele está ao seu redor. Aleluia. Oh, glória. Não temas. Vai temer o homem para quê? O muito que ele pode fazer para provar você é não conversar mais com você, é falar não para você. Vai ter medo do seu patrão por quê? O muito que ele pode fazer para você é dispensar você. Tem muito serviço aí, irmão. Eu sei que está feia a crise, mas, como eu já disse, quem está em Cristo Jesus não tem crise. O crente não participa da crise. Ó, oh, está vindo uma crise aí, a crise está braba, como o pastor disse, está braba a crise aí. Mas o crente não participou não, o crente não entrou nessa não. Sabe por quê? Como o pastor disse aqui, a Bíblia diz que os crentes, os que esperam em Cristo Jesus, desfrutarão do melhor desta terra ainda em vida. Ainda em vida. Ei, esse é o sobrenatural que você tem que ver na sua vida acontecer. Este é o extraordinário de Deus acontecer na tua vida. Aquilo que você nunca viu, aquilo que os seus olhos, aleluia, nunca viu, aquilo que os seus ouvidos nunca ouviu, e aquilo que nunca chegou até o teu coração acontecer na tua vida. Isso é maravilhoso. Isso é graça, é dádiva, é presente do alto, aleluia. Quem crê nisso dá glória a Deus, aleluia. Eu vou mais além um pouco. A Bíblia diz que aquele povo no deserto, aleluia, eles andou, a roupa não estragou, o sapato não furou. A Bíblia diz que eles andou, chegou adiante do mar. Aí o que Deus fez? Deus abriu, fez uma avenida assim, ó, no meio do mar. Falou: passa, meu povo. Ei, está no deserto? Passa aí, meu povo. Está no deserto? Eu quero falar uma coisa para você. Segura mais um pouquinho, porque Deus está trabalhando ao seu favor. Enquanto ele trabalha, você está em segurança. Tu não vai passar fome, tu não vai perecer. Deus não vai permitir que você pereça. Ponha seus sonhos em ação. Ponha os seus desejos em prática. Os seus projetos, irmão, tira do papel. Executa ele. Executa. Oh, glória. Deixa Deus agir na tua vida. Por favor, diga a Deus, por favor, entra. Toma frente desse projeto. Seja o meu engenheiro, seja o meu construtor, seja o meu corretor, seja o meu consultor de vendas, ou... Meu Deus, é tão bonito isso, não é não, pastor? Oh, glória a Deus!
Não se envergonhe de Deus, não se envergonhe de Jesus. Não. Convida Ele para estar junto com você. Conta os seus problemas para Ele. Não fica contando para mim, não. Não posso fazer nada. O muito que eu posso fazer por você é orar. Mas Jesus, quando Ele pega o seu problema, Ele resolve. Jesus, quando Ele pega, Ele fala: eu vou te dar uma solução, meu servo. E Ele com certeza não é Deus para que minta. Ele não é filho do homem para que minta. Quando Ele disser que vai fazer na tua vida, Ele vai fazer. Quer queira o diabo ou não. Isaías profetizou, Deus falando na boca dele: agindo eu, quem impedirá? Quem vai impedir Deus de agir na tua vida? Está faltando coragem. Está faltando coragem. Está faltando coragem, irmão Elton. Ponha seus sonhos em prática. Até quando tu vai viver na mão dos outros? Até quando tu vai viver, aleluia, dependendo de homem? Quando o teu Deus é o dono do ouro e dono da prata. Deus falou: Noé, constrói uma arca. Eu creio que ele parou, pensou, falou: Deus, o que é isso? Que é isso? Mede aí um terreno aí, Noé. Mede um terreno aí. Vou te dar umas medidas. E eu creio que ele saiu marcando, fincando estaca, né? Tá, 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 tá. E Deus falou: pega umas tábuas aí. Esqueci o nome da madeira, irmão. Me perdoa. Cipreste, cipreste. Alguma coisa assim. E construa um barco. Mas Deus, esse barco de tábua, Deus, vai... Para que que o senhor quer? Eu vou encher isso aqui d'água. Mas a água vai entrar. Não, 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 não. É calafeta ela com betume por dentro e por fora com pinche. Não vai entrar água, não. Eu estou no controle, fique tranquilo. Eu vou pegar você, irmão Elton. Aí Deus fala: Elton, abre a sua oficina. Ah, Deus, mas não tem condição, Deus. Não dá para mim comprar uma talha. Não posso comprar ali um elevador. Está difícil. Aí Deus fala: é, eu estou todo no controle, Elto. Fica tranquilo. Aí o irmãozinho passa de frente uma casa ali. Ai, meu Deus, olha que casa bonita, meu Deus. Vai no banco, financia. Você acha, Deus, quem sou eu? Estou no controle, rapaz, vai lá. Deus, eu queria tanto um Camaro. Vai na concessionária e compra, rapaz. Quem sou eu, Deus? Eu estou no controle, rapaz. Vai lá e compra. Viu? Eu estou te falando isso aqui. Mas certifique-se de que Jesus está no comando, viu? Certifique-se de que Jesus está no leme do seu barco. Se ele não tiver, não faz isso que eu estou falando, não. Não vai por mim, não. Porque tu vai quebrar a cara. Primeiro, conserta a tua vida no altar. Por que você usa desse jeito? Primeiro, conserta a tua vida. Arrependa-se dos seus pecados. Aceite Cristo no teu coração. Entrega a tua vida sem reserva para Jesus. Aí ele vai falar para você: meu filho, minha filha, eu estou no controle. Vai, porque eu sou contigo. Ele não falou para Josué. Josué estava com Deus. Josué orava. Josué aprendeu com um dos maiores líderes que já existiu depois de Jesus na face da terra, Moisés. E Josué aprendeu com Deus.
E Deus disse para ele assim: olha, Josué, não aparta-te de ti o livro desta lei, antes medita nele de dia e de noite. Sabe por quê? Aonde tu botares a planta dos teus pés, ele disse, eu serei contigo. Olha que maravilha, gente. Jesus está no barco mesmo. Vou comprar, porque Jesus vai me abençoar. É, Deus. Maravilha, Deus, hein? Aleluia. Agora, se você não tiver, filho, não entra no deserto, não, que tu vai passar fome, tu vai passar sede. Não entra no mar, que tu vai morrer afogado. Mas se Jesus estiver no barco, ele vai acalmar a tempestade. Se Jesus estiver no barco, ele vai expulsar os demônios da tua vida. Se Jesus estiver no barco, aleluia, o vento vai cessar. Não vai ter espaço para ele.